Mano, olha o jeito que tava o barulho dessa moto aqui. E olha como que tá agora. Dá pra gente ter aqui no bagulho. Pra você ver, mano, como mecânica é uma raça Maldita. a ser estudada. O que o mecânico disse pra você? Falou que o bagulho ia ter que abrir o motor, deixar lá pra abrir o motor. Não fez nenhum teste, não fez nada. Pra ele ver qual que era o problema, mas de bate e pronto já falou que ia ter que abrir o motor aí pra ver. Tá. Aí você imagina isso a nível estadual, tá ligado? São Paulo inteiro, tem oficina em toda esquina. Aí tipo assim, aí você imagina quantos mecânicos igual o que te atendeu existe em São Paulo, mano. Não é pouco, tá ligado? Isso daí é pra nós mostrar a máfia das mecânicas em São Paulo. E querendo ou não, mano, fica à mercê dos caras, né? Sim. Você não tem o que fazer. A mercê, não. Porque não é todo mundo que tem um colega mecânico pra tirar Pra dar dúvida. atenção. Que é pra abrir o olho, Quem mano. não Porque tem sobra, quem não tem... Ou a pessoa que tiver uma moto e não tiver um conhecimento, vai sobrar. Mas mesmo que você tenha o conhecimento, mano, se você não pôr a mão na moto e ver o que é a fundo, você não vai saber. Não é tipo generalizando, mas pra você ver, você foi em quantas oficinas? Duas. Uma o cara falou que tinha que abrir, o outro ele já deduziu também que poderia ser a válvula ou a corrente, mas não falou de jeito nenhum que precisava abrir o motor. Ó, e você é homem, e aí imagina uma mulher que não sabe nem aferir o óleo da moto, entendeu? Como fica? Serve de alerta aí, mano. Eu resolvi aqui, cara, em meia hora. Meia hora. A moto tá com quantos mil km? 63. 63 mil km. Apareceu um barulho do nada de válvula alto, como tá no vídeo aí. Meia hora, resolvi. Serve de alerta aí.